Alô, nação do Mengão! Esse é o Coluna do Fla Play. Chega de like, ajuda muito o nosso canal. Conteúdos exclusivos do Coluna pra você, narrações dos gols, trechos dos programas, opiniões e ampla cobertura. Se liga então, se inscreva, ativa o sininho e vamos juntos! Saudações rubro-negras! Olha só, galera segue aqui participando e a gente vai falar a partir de agora, como diz Fausto Silva, a partir de agora nós vamos falar sobre a questão do nosso predestinado Gabigol. Rafa, então deixa eu já soltar um negócio aqui, porque mudou muito a situação enquanto ele está aqui batendo papo. Gigante. E aí, para a galera, que está aqui com a gente, o Flamengo recusou a proposta do West Ham, porque era de empréstimo, galera. Empréstimo. 18 meses, exatamente. Então, até junho de 2023, por 6 milhões de euros. Então, Flamengo recusa a proposta de empréstimo do West Ham por Gabigol. O clube inglês ofereceu cerca de 6 milhões de euros para ter o atacante por 18 meses. Então, assim, a galera que estava com medo aqui da compra, da venda, a proposta deles no início foi para o empréstimo. Então, é só para a gente já sinalizar e poder montar aí a nossa opinião com base nisso. Então, volta a palavra para você. 38 milhões de reais, é isso mesmo? Não, calma aí, você quer que eu faça, converta aqui ao vivo? Como assim você não converte ao vivo? Como assim não? Ué, você não faz isso também? Impressionante que você está perguntando. 32 milhões, querido. Não, 32. Olha então, a cotação. Eu estou lendo a matéria do Coluna do Fla, meu querido. Eu vou ler para vocês. Não, tem essa matéria então é isso. Fla, pelo amor de Deus. O time da primeira divisão inglesa gostaria de contar com Gabigol por um empréstimo de 18 meses. Para isso, desembolsaria 6 milhões de euros, cerca de 32 milhões de reais. E uma fonte do profissional alegou que não faz o menor sentido emprestar o Gabi e que o Flamengo conta 1000% com o atacante. Não, assim, já falei, assim, para mim o que é muito determinante em qualquer movimento do Gabigol nessa temporada é a Copa do Mundo. Eu já falei, na minha ideia, né, na minha forma, tudo bem que é um objetivo, tem essa questão, né, do Gabi jogar lá fora, se provar lá fora. Eu acho que falta essa pecinha mesmo na carreira dele, mas ele mesmo sempre deixou claro que a prioridade máxima e absoluta na vida dele, na carreira dele, é seleção brasileira e Copa do Mundo, né, eu acho que é o auge para todo jogador. Então, assim, o Gabi jogando no Flamengo, por tudo que ele construiu, o Gabigol, ele tem, eu estava até fazendo uma matéria sobre isso, o Gabigol, ele tem 138 participações diretas em gols do Flamengo em 140 e pouquinhos jogos. Então, assim, é uma média muito alta. O Gabigol, desde 2019, ele é o grande nome do Brasil, o grande nome do continente, né? É o único jogador, ontem eu também fiz essa matéria, é o único jogador nos últimos 10 anos que conseguiu ser artilheiro 2 vezes da Libertadores da América. Então, assim... Não, ele foi artilheiro do brasileiro também em 18, né, pelo Santos. Foi artilheiro em 18 pelo Santos. Ele é o único jogador nos últimos 10 anos que fez mais de 10 gols em uma edição de Libertadores da América. Então, assim, os números do Gabi são muito significativos no Flamengo. Eu não vejo para ele, na minha visão, no meu entendimento, como positivo uma saída, um movimento tão grande de saída do Flamengo para adaptação em um lugar que ele já não foi bem, em um futebol que ele já não rendeu muito legal, em um ano de Copa do Mundo. Eu acho que para ele é um movimento muito arriscado. Pode ser que ele dê muito certo, pode ser, mas eu acho que é um movimento para ele fazer pós-Copa do Mundo. Já falei aqui no resenha também, em outros resenhas aqui do Coluna, não vejo o Flamengo segurando o Gabigol para a próxima temporada, 2023, acho que é a última dele, eu acho que ele também está um pouco ciente disso. Então, assim, vejo o Gabigol, principalmente pela responsabilidade que ele chamou no final de 2021, eu vejo ele com muita vontade de fazer, de ganhar algum título em 2022, eu acho que ele vai jogar muito para isso, e porque no final do ano é uma Copa do Mundo. Então, assim, é a chance, ele está muito perto de chegar na Copa do Mundo. Hoje, nesse momento atual, acho que quase ninguém imagina uma não convocação do Gabigol. Acho que quase ninguém, assim, acho que é meio impossível você não considerar o Gabigol para a Copa do Mundo. Então, eu acho que sair do Flamengo, cara, só se fosse uma proposta realmente muito boa, completamente recusável, irrecusável. Assim, o Flamengo não tem como recusar, o Gabigol não tem como, então ele vai pagar para ver e vambora. Tirando isso, eu não acho que é um movimento inteligente pro Gabi, sair do Flamengo agora em ano de Copa do Mundo. Eu acho que, ele tem que segurar mais essa temporada e depois, dependendo de como ele for, né, como ele contribua na Copa do Mundo para a seleção brasileira, pode até ser que o Flamengo consiga valorizá-lo ainda mais e fazer um dinheiro muito maior do que conseguiria agora, que eu acho que ainda assim vale muito mais do que essa ideia do West Ham de empréstimo. Empréstimo eu não vejo a possibilidade. Empréstimo, Gabigol saindo de empréstimo, eu não vejo possibilidade. Eu nem sentaria para conversar. Não, é tão aviltante como a questão do São Paulo e o Pedro, né? Parece que estão tentando, sei lá, né? Chega a ser piada. Esse valor aí pelo Gabigol é inacreditável, né? O Gabigol custou ao Flamengo uma fábula, né? É o grande ídolo, é o símbolo de uma geração, é um jogador que está na prateleira mais nobre do clube, centenário e o maior do Brasil, que é o Flamengo. Chega o clube inglês metendo essa, talvez seja para reduzir o jogador, para testar a reação do mercado. Oi? Se ainda tivesse uma questão de obrigação de compra, talvez, né, por um valor alto ali no final, talvez até mudasse a análise, assim, a gente até talvez considerasse um pouco mais olhar o valor e tal, mas tendo uma obrigação de compra. Agora você, um empréstimozinho até 18 meses, depois a gente manda de volta, pelo amor de Deus, né? Você tá brincando, você tá tirando a gente de idiota aqui, né? Porque não tem a menor possibilidade. Tanto que o Flamengo recusou de imediato, até porque para a galera também, não sei até que ponto a galera está acompanhando, tem muita gente que se dá férias do Flamengo mesmo nesse final de ano, né? Até pela saúde mental, até porque o Flamengo exigiu muito da gente em 2021, mas o Bruno Spindel, quando ele retornou da Europa no dia 30 de dezembro, 30, 31 ali que ele voltou, ele falou, né, sobre o Gabigol, assim, que é um jogador que o Flamengo só vai negociar por algo realmente irrecusável, que o Flamengo, porque existiu também o boato, né, a ideia de que o Newcastle estava de olho, etc, etc, queria o Gabigol também, e aí o Bruno Spindel falou que não tinha chegado nada na mesa do Flamengo, nada tinha aparecido para o Flamengo oficialmente, e que o Flamengo não vai negociar o Gabigol de uma forma tão fácil, e nem tem, né, ele é o maior nome dessa geração aí vencedora, que se desenhou, se construiu em 2019, mas se houvesse pelo menos uma obrigatoriedade de compra, talvez mudasse um pouquinho essa análise, mas, só empréstimo, acho que a galera que estava preocupada aqui no início do programa pode ficar mais tranquila. É realmente um grande alívio. O Rafael Lima pergunta, Ana e Rafa, se o São Paulo ofereceu o Morumbi pelo Pedro, você aceita? Não, né? No máximo vai oferecer para a gente fazer mais uma festa lá. Cara, o Pedro é outro. O Pedro é outro que... vai ser fundamental para o Flamengo, como a gente bem disse, assim, até pela ideia do Paulo Souza, e eu estou muito curiosa, confesso, estou muito curiosa para ver um treinador que é adaptado com dois atacantes, enfim, de jogar dessa forma. Estou bem curiosa para ver como que pode ser o Gabigol e o Pedro juntos, assim, para valer, né? Porque na verdade a gente sempre fala, dá para jogar, mas nenhum treinador trabalhou essa ideia de fato. No máximo jogou ali por um jogo e outro, tacou, viu no que dava. Mas com um trabalho mais desenvolvido, eu estou muito curiosa. Eu acho que o Pedro, cara, tem muita gente até que considera o Pedro melhor do que o Gabigol em diversas funções. Eu acho o Pedro um finalizador melhor, acho o Gabigol mais completo, mas acho o Pedro um finalizador melhor. Ele é um cara que consegue ser mais matador que o Gabigol, né? Precisa de menos chance para fazer gol, por exemplo, e tal. Mas vai ser outro jogador fundamental, assim, para o Flamengo. Seria numa proposta muito interessante para ele mesmo. O próprio Palmeiras, quando foi oferecer, para o jogador era uma proposta interessante, para o Flamengo não, que era o salário de 1 milhão, titularidade, ano de Copa do Mundo, etc, né? Mas com a vinda e ainda mais com a vinda do Paulo Souza, que aí o Pedro pode ganhar muito mais minutagem e muito mais vaga entre os titulares, não abre mão de nenhum dos dois. Não, com certeza. Eles acabam se complementando, né? Porque o Gabigol é o cara talvez mais obstinado do futebol brasileiro, né? Um cara muito brigador, ele tem uma vibração muito especial dentro de campo, né? Ele consegue contagiar o time de uma forma que é diferente. Eu já, inclusive, já joguei até no final do ano passado, que o Gabigol disputa a braçadeira de capitão a partir do que ele fez no final dessa temporada, dos sinais de maturidade que ele vem dando. Ele é um dos possíveis capitães já para essa próxima temporada. A gente vai, inclusive, debater, eventualmente, saída de Everton Ribeiro, coisas que podem acontecer, né? É bem verdade que Diego Alves, Diego Ribas ficam, mas o Gabigol pode ser sim essa... Já é, né, uma liderança muito grande. E o Pedro, para mim, é com a bola no pé, mais talentoso, como a Ana falou, um finalizador muito especial, e o Gabigol tem aquela leitura de espaço que é algo muito diferenciado. Em tudo que a gente vê por aí, o Gabigol ele tem uma leitura de espaço que é algo que deixa as zagas tonteadas, e ele acaba decidindo muito o jogo e sendo o grande cara desse Flamengo.